Adriano e o Everton vão destruir. Autorizado, começa a super cabiscada. Valendo, o jogo começa. O grande duelo para você ligado aqui no Fora de Campo. E lá vai chegando o Everton. Robert tem a bolsa na direita. Passou a bola para fazer. Então vai fazer. Seria bom que a gente vê no interior muito mais essas equipes assim. Chegou no domínio do Brito Pena, ele vai fazer! Copa Sesc, a equipe do LW vai correr. Olha lá, lateral, eu vou completar depois. Autoriza o outro, bateu! Rapaz, foi uma mistura de trailer com passinho, mas eu vou ter que perguntar ele depois. Olha lá a batida! Tá dizendo aqui que o Marreta tá dizendo que é a nova contratação do Tamandaré. E o Santiago diz, né? O Bill Santiago não é... Serra, que tava tendo por aqui, na verdade, se eu não me engano, olha lá, olha pra não chegar pro gol, goleiro! Site fora de campo, telefone contra o BR. Vai lá, Everaldo, que tem falta. Cara de queijo quase na bola. É o Adriano. Adriano, partiu. Bateu! Difícil aqui falar algo. Olha o gol! Manuel! A equipe jogadora vai virando o placar, vai virando o jogo aqui. Olha, Everaldo. Olha lá, o gol pintando, pode ser o cruzamento! Tá machucado, mas logo lá vai dar bola. Bateu pro gol! Romero! Do Grêmio!
Jango tá chegando aqui, velho. 3 a 5 do placar aqui em escada. Final do segundo tempo, vamos, Jango muito nervoso agora. O toque já apertado lá, hein? Foi, mas o Capitão! Rato, Nelinho, recebeu e acabou! 6 a 6!